Olá, pessoas que adoram as receitinhas de marmita. Hoje a receita é muito gostosa e vocês me ajudaram, inclusive, a escolher lá na comunidade. Se você não sabe, eu sempre coloco na comunidade as receitas que eu quero fazer aqui nesse quadro para vocês me ajudarem a escolher. Então, se você não costuma passar por lá na comunidade ali do YouTube, vai dar uma olhadinha porque sempre tem coisa legal por lá. Então, a receita de hoje é uma panqueca de estrogonofe, mas não é qualquer panqueca. É uma panqueca sem glúten com massa de grão de bico que fica super gostosa e super levinha, e também um chip de mandioquinha que vai ficar tudo ainda mais gostoso. Então, bora! E a primeira coisa que a gente vai fazer são os chips de mandioquinha ou batata salsa ou batata baroa, não sei como você conhece aí na região, mas é super fácil. A gente vai pegar as mandioquinhas sem a casca e passar aí um negócio que você possa cortar bem fininho. Pode ser um mandolinho, pode ser na faca, mas precisa ser bem fininho mesmo. Então eu indico ser um fatiador aí de legumes para conseguir esses cortes bem finos. Aí você vai untar uma assadeira com bastante azeite, colocar as lâminas de mandioquinha já cortadas, pincelar um pouquinho mais de azeite e levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 10 minutos. Passou esse tempo, você tira do forno e vira cada lâmina de mandioquinha, porque isso é importante, que senão vai acabar grudando. E aí você vai repetir esse processo até que fique tudo bem douradinho, então fica de olho aí no seu forno, não sai do lado dele porque pode queimar muito fácil. E também o tempo de forno pode mudar de acordo com cada tipo de forno, mas fica aí do lado para não queimar. Outra coisa importante é deixar esfriar completamente, porque só depois de frio é que eles realmente ficam crocantes. Então tira do forno, ó, começou a ficar bem dourado, já tira e coloca num outro lugar ali que não esteja quente, né, não esteja com calor, para poder esfriar. Se você quiser fazer frito, você também pode, mas é aquela coisa, né, fritura. Então a gente está tentando fazer aqui uma coisinha um pouquinho mais leve, mas aí você escolhe o que você quer fazer. Mas desse jeito dá super certo, é um pouquinho demorado, mas vai ficar bem gostoso. A gente vai fazer aqui o recheio de estrogonofe. É claro que você pode fazer o recheio que você quiser para essa panqueca, ele combina com tudo, então faz do seu jeito. Eu vou fazer aqui um de estrogonofe porque todo mundo gosta de estrogonofe, não é mesmo? Então a gente vai colocar na panela um pouco de azeite, a cebola, alho e refogar por cerca de um minutinho, até ficar levemente transparente. Aí a gente vai adicionar o tomate, uma pitadinha de sal e adicionar um pouco de água e cozinhar isso em fogo baixo até que o tomate dê uma leve murchadinha. A gente quer quase transformar ele num molho, sabe? Aí a gente vai adicionar o champignon, o frango cozido e desfiado, temperar com um pouco de sal, pimenta do reino e páprica doce. Aí a gente vai adicionar também aqui o extrato de tomate, o creme de leite, misturar tudo muito bem e deixar cozinhar em fogo baixo até que fique bem cremoso. Aí é só adicionar bastante salsinha e tá pronto, espere esfriar. Para a massa de panqueca, a gente vai precisar de um liquidificador ou um processador de alimentos, porque a gente vai usar o grão de bico. Aqui eu estou usando, inclusive, o grão de bico já cozido e comprado no mercado, aquele que vem em caixinha, mas você pode cozinhar ele aí na sua casa, se você quiser, não vai dar diferença, é só medir direitinho. Então a gente vai começar fazendo o seguinte: colocar no liquidificador a água, o azeite, a linhaça, o alho, cebola, grão de bico, um pouco de sal e a tapioca. Aí é só bater tudo muito bem até ficar uniforme. Aí a gente vai untar uma frigideira com bastante azeite e em fogo baixo, assim que tiver bem quentinha a frigideira, a gente vai colocar a massa, mas fazendo uma camada bem fina para que essa panqueca fique bem delicada e não fique muito maçuda. Aí espera dourar muito bem sem mexer na frigideira, nada de ficar cutucando. A panqueca vai soltar sozinha a hora que ela estiver bem douradinha. Aí você vira e doura ela do outro lado também. Feito isso, espere esfriar um pouquinho para você não queimar as mãozinhas, não é mesmo? E aí você pode rechear e tá pronta a sua panqueca maravilhosa. É só aproveitar. E aí, gostou da receita de hoje? Vamos combinar que é bem diferente essa panqueca e é muito gostosa. Eu tô tentando fazer aqui sempre uma mistura de uma receita assim sem glúten, com carne, também sem carne, mas sempre tentando inovar e dar opções para vocês tentarem fazer aí em casa. Então, mesmo que você não seja celíaco, tenta essa panquequinha porque ela fica super levinha e muito gostosa. E os chips de mandioquinha não tem nem o que dizer, né? Fica maravilhoso até para você comer como um petisquinho. Então, aqui vão aquelas diquinhas clássicas para você que fica até o final. É importante
importante o seguinte: a massa da panqueca eu não aconselho você congelar, porque vai polvilho, o que é tapioca, né? E aí ela não se comporta muito bem depois de descongelado. Mas você pode deixar sua marmitinha montada na geladeira por até 5 dias. Já o recheio de frango você pode congelar por até 30 dias, se você quiser. E os chips de mandioquinha deixa num potinho ou num saquinho bem fechado na geladeira e consuma em até 5 dias. Então é isso, se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever aqui no canal se não for inscrito. Deixa aquele seu like cheio de amor e deixa aqui sua sugestão de receita para as próximas receitas de marmita que eu vou adorar saber. Então um beijo, até a próxima, tchau, tchau!